E antes de seguirem para o Rio de Janeiro, os atletas brasileiros participaram de uma confraternização em Brasília. Eles foram recebidos no Palácio do Planalto pelo presidente Michel Temer. Confira na reportagem de João Pedro Neto. Faltando 23 dias para o início dos Jogos Olímpicos, essa quarta-feira foi dia de os atletas, que são as autoridades do esporte brasileiro, darem uma pausa nos treinos para uma confraternização antes do início das competições. Mais de 50 esportistas já classificados para os Jogos foram recebidos pelo presidente em exercício Michel Temer no Palácio do Planalto. No encontro, a Lara, do nado sincronizado, lembrou da responsabilidade de disputar em casa, mas disse que esse também é um estímulo a mais para a competição. Eu sou uma atleta que me motivo com os meus familiares e amigos e toda a torcida brasileira junto. Acho que vai ser muito especial essa Olimpíada para mim, por estar com um público brasileiro que é mais caloroso, que é mais vibrante, e só vai me botar para cima na competição quando eu estiver lá na piscina do Maria Lenk. O time Brasil vai ter nos Jogos do Rio o maior número de atletas brasileiros em uma edição das Olimpíadas. Até agora, são 460 vagas garantidas para esportistas do país. E o Comitê Olímpico Brasileiro traçou a meta para o Brasil: ficar entre as 10 primeiras posições no quadro geral de medalhas. As modalidades com maior número de esportistas são atletismo, com 66, futebol e natação. De acordo com o diretor executivo do COB, para alcançar esse feito, o país fez o maior investimento da história na preparação dos atletas. Nós nos preparamos e montamos um plano estratégico de 2009 até aqui, junto com o Ministério do Esporte, junto com o Ministério da Defesa, que nos ajudou muito, com o Ministério da Ciência e Tecnologia e com as confederações, para chegar nessa meta que nós traçamos, ser top 10 nos Jogos do Rio e tornar o Brasil uma potência olímpica em casa, já que nós tivemos o direito de ter os Jogos aqui. Um dos investimentos foi nas diversas categorias do Bolsa Atleta, que apoia esportistas de alto rendimento e que tem obtido bons resultados. Incentivo que, para as gêmeas do nado sincronizado, Bia e Branca, fez a diferença. A gente está no programa desde 2011. E o Bolsa Atleta, graças a Deus, ele incentiva as pessoas a ficarem mais tempo no esporte, que hoje em dia ainda é difícil de viver do esporte no Brasil. E a gente tem patrocínio também, né? Agora o Bolsa Atleta, para os atletas que não têm patrocínio, é o que salva. O ministro do Esporte afirmou que o Brasil se preparou como nunca para uma edição das Olimpíadas e que essa vai ser a melhor participação do país na história dos Jogos. Nós tivemos já um primeiro grande sucesso, que foi o aumento da delegação brasileira. Saímos de uma delegação de 270 atletas em Londres em 2012 e teremos mais de 460 atletas aqui no Rio de Janeiro, nos Jogos Olímpicos. Portanto, nós esperamos que esse sucesso também se refletirá nas conquistas brasileiras, no número de medalhas, e nós temos a convicção de que esta será a melhor campanha do Brasil nas edições dos Jogos Olímpicos em termos de resultados, de vitórias. O presidente em exercício Michel Temer desejou sucesso aos atletas e lembrou da simbologia dos Jogos, um momento de confraternização. Para nós, este é um grande momento do Brasil. É um momento em que 5 bilhões de pessoas estarão assistindo aos Jogos Olímpicos. Mas, na verdade, estarão vendo o Brasil. E deverão ver o Brasil, em primeiro lugar, por meio dos seus atletas, ou seja, cada medalha que nós ganharmos, que nós exibirmos, nós vamos revelar a pujança do esporte no Brasil. Mas também quero registrar a simbologia deste momento em que se dão as Olimpíadas no Rio de Janeiro. É um momento de confraternização universal, não é? O esporte é um meio de integrar as pessoas e de fazê-las amigas, de fazê-las fraternas, que é o que também estamos fazendo no Brasil, quer dizer, quando os senhores e as senhoras, quando vocês todos, não é, puderem ostentar as medalhas, nós estaremos revelando o Brasil ao mundo. E revelando um Brasil onde a democracia é estável, onde as coisas estão caminhando muito bem, onde as instituições funcionam. Portanto, os senhores serão, por assim dizer, durante as Olimpíadas, os embaixadores do nosso país. Medalhista de ouro nas Olimpíadas de Londres em 2012, a judoca Sara Menezes disse que o Brasil tem tudo para fazer bonito nas competições. A mensagem que eu deixo para todos é que todos estejam conosco,
com todo o time Brasil que esteja torcendo, vibrando para todos os atletas do Brasil, que tenho certeza que todos os atletas estão bem preparados, bem focados, bem determinados, cada um vai dar o seu melhor nessa Olimpíada e que todos tenham uma grande torcida e que vamos estar lá todo mundo junto. Música.